Esse vídeo é patrocinado pela OneFootball, o melhor aplicativo para futebol no celular. Lá você encontra as notícias atualizadas também do Flamengo. Saudações, rubro-negras. Flamengo acerta com lateral direito Mateuzinho do Londrina. O atleta tem 18 anos, 1,71m de altura. Ele, a princípio, vem para as categorias de base do Flamengo. Porém, ele vai ser observado. Se sair bem na base, ele pode ter oportunidade no time de cima até a chegada do Rafinha. É um atleta que começou nas bases como atacante. Ele tem muita habilidade e ele foi recuado para a lateral direita. É um jogador ofensivo e que tem todas as qualidades para ajudar na armação de qualquer equipe. Ele tem um bom cruzamento, ele tem boa qualidade para bater faltas, bater escanteios, enfim, botar as bolas aéreas da área com qualidade. O Londrina, ele cedeu 50% dos direitos econômicos ao Flamengo por R$1.200.000. O Flamengo, as informações é que o Flamengo já deu uma parte de entrada e vai dividir em duas ou três parcelas o restante. O atleta, ele já teve, inclusive, passagens pela seleção brasileira. É um jogador promissor e que tem tudo para dar certo no Flamengo. É um jogador que tem personalidade, enfim, que vai agregar, a princípio, na base, mas com possibilidades, sim, de ter oportunidade no time de cima, como eu disse, até a chegada do nosso Rafinha, que já está tudo acertado com o lateral direito do Bahia, para chegar na metade do ano. Porque o Rodinei e o Pará, a gente precisa ter um jogador para ter oportunidades de mostrar se tem qualidade ou não. Assim como eu falei do Clebinho, não teve chance, vamos ver se com Rafinha a gente vai ter um lateral de futuro. Para mim, 18 anos hoje, tem todas as condições de jogar no time profissional. Eu não vejo hoje em dia um jogador com 18, 19 anos que seja muito novo para atuar na equipe principal. A minha opinião é essa, nação. Tomara que dê tudo certo, que seja um jogador que dê resposta para a torcida do Flamengo, para a nossa grande nação. Saudações, rubro-negras.